destaque, mato giro, ponto máximo. MPC 2000 XL, VS 1680, KG, C2000D, paralela à folha da 70. CP1 Celeron M, 1.5 GB. Interface M Audio, 8 entradas, 6 saídas, monitores, auscultadores e visores LCD, MK2 aos pares e uma mesa DMC. 4 DI, 6 vias, secção, em tempo recorde, 4 SM58 e uma cabeça com corda. Este é o negócio da expansão da música extrema. Dilema, as rimas estão em bruto, corta a cena. Isto bate como ácido, estilo básico. Observa o pentágono atingir o ponto máximo. Mais um membro que entra no templo, dilemático, ritual, intemporal, fiz o contacto. Bebi a mescalina do cato, comecei a improvisar com DJ Goose no prato. I'm ready to start in the fire. Observa o pentágono atingir o ponto máximo. We live the life you fantasize and dream. Observa o pentágono atingir o ponto máximo. Observa o pentágono atingir o ponto máximo. Sentimento imenso, contaminado ao quinto bloco, cada verso é um tiro luminoso, tudo faz sentido. Currículo, grandioso, atômico, pentágono, perito no fabrico ultrassónico. Ao nível histórico, palpitadores do cérebro, etiquetados em laboratórios como o eco eterno. Apanha o ruído e sente a pulsação para além do ouvido, com retorno, elevação mental, dilema é isto. Novo versículo dilemático, segunda vinda. Depois do período sabático, voltamos à Berlinda, rejubila com o delírio psicossomático induzido pelo coletivo mais carismático. É metralhadora, lírica, debulhadora, psíquica, cinco na misturadora, aceleração cardíaca, a quinta essência mítica, avassaladora escrita. Entra na cripta, seja bem-vindo à ação espírita. O BA explode, o volume sobe, apoteose, chove de nós, fãs demandam por overdose. De funestos versos, controversos como protestos, indigestos, manifestos em poéticos enfermos. Observa o pentágono atingir o ponto máximo. We live the life you fantasize and dream. Observa o pentágono atingir o ponto máximo. Observa o pentágono atingir o ponto máximo. We live the life you fantasize and dream. Dilema. No ponto máximo. Represent to the full fullest. Whatever happened to the old days? Old days.